Esse tem relação com algum filme? Qual é o filme? Tu lembra o nome? Ah, Maria Macaca, sim. O que mais chamou você a atenção nesse filme? Sim. Aí tem uma parte lá que ela estava rezando e choveu, né? Esse desenho tem alguma relação com um filme? Qual o filme? O ônibus. A do ônibus? Qual a parte que tu, do filme que tu mais gostasse desse ônibus? O amigo fica lá e a pessoa volta pra buscar. Ah, o crente, né? Não esquece de botar o nome não, tá? Legal. Esse desenho tem alguma relação com o filme? Qual é o filme? O ônibus, foi aqui que estava o meio e o violão que o cara estava tocando. Foi o último passo. O violão que estava tocando. O violão não, acho, né? É, porque só tinha, não tinha o braço, né, do violão. O que mais chamou a atenção nesse filme do é Controlando a Minha Maluquez? Controlando. Qual foi o filme que mais chamou a atenção? O Mundão, é? O Mundão foi tudo bom. Era de bola. Claro. Esse é do... Violão. Ah, do Controlando a Minha Maluquez, né? Legal. Esse